Boa noite para você ligado na EA Sports. Daqui a pouco, bola rolando. Eu, Guga Villani, tenho o prazer de apresentar aqui ao meu lado o amigo, grande comentarista Caio Ribeiro. Vamos juntos, tabelando, informando tudo para você. É Flamengo e Real Madrid. Grande expectativa para essa partida, Villani. E eu sei que o pessoal de casa também pensa da mesma forma. Tem tudo para ser um grande jogo. E é assim que o Mengão começa o jogo. Time montado num 4-3-3. Caio, dois pontas abertos. Fala, amigo. Eu gosto desse esquema, Villani, principalmente quando os pontas jogam próximos à linha, né? Criando espaço na defesa adversária. Escalado, confirmado, esse é o Real Madrid. Com esses caras, com essas peças em campo, Caio, o que esperar? Eles têm uma filosofia de jogo que preza muito a posse de bola. E para isso dar certo, você tem que estar muito focado, muito organizado em campo. Apita o árbitro, a bola rola, vamos nessa a partir de agora. Bora, Villani. Caio, mesmo jogando fora de casa, você acha que eles vão manter a característica, o estilo de jogo, marcando forte, pressionando o tempo todo? Eu acho que eles vão jogar da mesma maneira, Villani. É um estilo de jogo que propicia o erro do adversário e que pode ser mortal se o outro time não souber manter a compostura em campo. Cross. Bola pro Benzema. Olha o gol! Linda defesa, espetacular, Caio! Espetacular sim, Villani. O tempo de reação do goleiro para conseguir chegar na bola foi sensacional. Escanteio batido curto. Sai faísca, queima o chão, ninguém dá nada de graça. Arrepia a bola dali. Se enrolou, entrega a bola de graça. Benzema. Toque para o Vinícius Júnior. Chega para desarmar na área. Bom corte, leu bem o lance. Segue conduzindo no ataque. Bola para o Benzema. Valverde. Tira mal a bola do cruzamento, segue o ataque. Thiago Maia. Corta a defesa, boa leitura do lance. Se antecipa bem a Alaba, corta. Esse é Vini Júnior. Boa interceptação, leu bem o lance.
Tocou pra quem? Fantasminha camarada apareceu pro domínio. Não conseguiu, é só lateral. Vinícius Júnior. Conduz bem já no campo inimigo. O ataque vinha com perigo. A defesa retoma. Houve o desvio, é arremesso. Escapa da marcação, vai embora. Toque para o Vinícius Júnior. Posição boa para cruzar. Benzema. Para desempatar, atenção. Gol! Para passar à frente no placar, para jogar a pressão para o outro lado. Ele teve muita visão de jogo para marcar esse gol. Percebeu o espaço que tinha na marcação e chegou na cara do gol para marcar. Aí o goleiro ficou sozinho, batido. E é claro que o técnico ficou irritado com essa bobagem do time. Não esperava ficar atrás no placar agora. Saída de bola. A vitória parcial é do Madrid. Perde a bola. Karim Benzema. Vai bem no corte, Davi Luiz. Manda a bola por cima. Sai a jogada, sai o ataque. Cruzou, mas não passou da marcação. Courtois pegou! Sensacional! Vilani, ele salvou o time. Bola complicadíssima. Lá vem o escanteio na área. Davi Luiz. Dali pode até cruzar. Para trás ele cruza. Gol! Eles empatam o jogo. Aí o replay, o time abriu a jogada, cruzou na medida e o cabeceio foi muito bem executado. Uma testada firme pro gol. O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1-1. Cross. Vinícius Júnior. Bola retomada por ali. Thiago Maia. Tem disputa, sai faísca. Federico Valverde. Chega e tira, numa boa. Atenção, pode sair o contra-ataque. Perde a bola, perde a chance do contra-ataque.
Benzema. Dali pode mandar na área. Leu bem a jogada, intercepta a bola. Acaba o primeiro tempo. Jogo apertado, empatado. Por enquanto, 1-1. E, Caio, acho que a coisa está complicada para ele hoje, amigo. Com essa imagem, fica claro que ele mal pegou na bola, Vilani. A partida está empatada e ele não está se apresentando para o jogo. Vai ser complicado passar à frente assim. O Real Madrid dá a saída. Vamos então para o segundo tempo. Luka Modric. Valverde. Federico Valverde. Defesa congestionada. O remédio é tocar a bola de pé em pé. Pode vir bola alçada. Valverde. Chega só na bola. Ele protege, vai levando. Antecipou muito bem, fez o corte. Toque para o Vinícius Júnior. Tocou mal, direto na marcação. Thiago Maia. Corta bem, Alaba. Vai ganhando campo o Real Madrid. Não deu, mata o ataque. A bola é da defesa. Sobra campo pelo lado. Bom toque. Tem potencial para chegar à frente. Para trás, bola cruzada. Prende, espera a brecha. A queima-roupa, defendeu o goleiro Caio. Foi um gigante no lance. Fez um milagre para garantir o placar. E os treinadores vão mexer ao mesmo tempo. Bateu o escanteio. Afasta, arrepia o escanteio. Pode vir bola na área. Vidal, pega Courtois, manda para longe, tira dali. Que defesaça do goleiro Vilani. Se essa bola entra, complica a vida do time. E eu tenho que correr atrás do empate. Vamos para a substituição. Vem fôlego novo no time. Vai avançando com a bola. Benzema. Chega a marcação numa boa. Esses últimos 15 minutos foram de domínio total. O time está sabendo se impor dentro de casa. E criaram muitas chances, mas não tiveram a felicidade para fazer o gol da vitória. É só uma questão de tempo. Esse gol vai sair. Errou o passe, deu de presente. Corta, Luka Modric, aparece bem. Toca no Lucas Vázquez.
Impedimento marcado. Quase ele sai na cara do gol. A condição parecia legal. Na hora parecia na mesma linha, Vilani. Mas agora no replay dá pra ver que tava um pouquinho na frente. Benzema. Lucas Vázquez. Preciso no bote. Boa bola por cima. Everton. Troca de passes no campo de ataque. Eles vão tentando envolver a defesa adversária. Que chance para fazer! Foi limpo o lance, só na bola. O ataque era perigoso. Everton. Dá para cruzar dali. Cebolinha, quero ver. Gol! Quase que estourando o relógio para passar à frente no placar do finalzinho. Que jogaço! Vamos ver se esse gol define a vitória. Sem tirar o mérito do gol, mas eu acho que dava para pegar, Vilani. Ainda mais vendo o replay. O goleiro tinha que ter fechado melhor aquele canto. E é claro que o técnico ficou irritado com essa bobagem do time. Não esperava ficar atrás no placar agora. Recomeça o jogo. Derrota parcial do Real Madrid. Carvajal. Toni Kroos. Tem jogo ainda, quero ver. A tentativa é do empate até o final. Cruzamento bloqueado pela zaga. Escanteio que pode mudar o placar do jogo. Chance do empate está acabando. Atenção, vem alteração. Cobrou na área. E a cabeçada vai por cima do gol, com perigo. Chegou bem no lance, saiu por pouco, raspando o travessão. E o técnico tá ali agitado na beira do gramado. Não esconde a decepção por essa bola não ter entrado. Seria o gol de empate, Vilani. Protege, usa o corpo. Corre, corre no finalzinho para tentar o empate. Tá morto o ataque, já tem bola recuperada. Léo Pereira. Sem pressa alguma, o time gasta o tempo. Segura a bola lá atrás, o placar é bom. Alto rendimento no acerto de passes. Bonito de ver, Caio. Estão jogando certinho, Vilani. Girando a bola, valorizando a posse até encontrar o momento da finalização. Tenta proteger, usa o corpo. Jogo para fazer valer o mando de campo. Vitória para conta. Vilani, foi um jogo equilibrado. O que valeu mais foi a eficiência. Isso fez toda a diferença nessa vitória por um gol.
Caioba, gostei do que ele fez hoje. Gastou a bola. E você? Boa partida dele, Vilani. Teve a felicidade e a competência para aproveitar a chance e meter um gol que valeu a vitória do time.